O meu nome é José Alberto Auede, eu sou engenheiro eletricista e quando me aposentei da função de engenheiro, passei então a atuar no agronegócio. Nós escolhemos a olivicultura para trabalhar aqui no Rio Grande do Sul, principalmente em razão de ser algo inédito e que foge ao convencional, o que nos aumentava significativamente a chance de termos um resultado econômico favorável. Como sempre, o começo é muito difícil. Foi um começo de muitos pontos de interrogação. Na verdade, nós não conseguíamos entender por que que o Chile, sobre o paralelo 30, produzia e muito bem a oliveira. E a mesma coisa acontecendo na Argentina e no Uruguai. E começamos a nos perguntar por que que o Rio Grande do Sul, sobre esse paralelo 30, não produzia azeitonas e, por consequência, não tinha azeite de oliva e azeitonas de mesa. Então, esse foi o nosso ponto de partida para iniciarmos as pesquisas relativas à olivicultura. Começamos a buscar bibliografia. Num segundo momento, nós fomos visitar esses locais onde a olivicultura era milenar. E num terceiro momento, passamos a visitar os nossos países vizinhos, como Uruguai, Argentina e o Chile, né? E a partir daí, então, nós nos convencemos que o Rio Grande do Sul poderia ser uma boa alternativa para a olivicultura. Como essa atividade foge da minha formação, nós buscamos então parcerias no sentido de introduzir de forma sólida essa cultura no Rio Grande do Sul. E a partir daí então desenvolvemos algumas parcerias com universidades. Desta forma então, nós reunindo todo esse saber em torno do agronegócio e da agricultura, nós nos sentimos encorajados a implantar a cultura aqui no Rio Grande do Sul. No começo, nós preparamos uma área de 12,7 hectares e isso ocorreu no ano de 2005 e iniciamos o nosso plantio exatamente em setembro de 2006. A questão de implantar um pomar, ela tem aspectos extremamente prazerosos, mas também existe um aspecto que é o da paciência, né? Nós tivemos de ter a paciência de aguardar as árvores crescer, né? Para verificar o resultado. Na verdade, nós conseguimos verificar que aqui no nosso pomar, com 3 anos e meio, nós conseguimos uma colheita comercial, né? E a partir daí, então, nós montamos uma pequena agroindústria, importando o maquinário da Itália e processando o nosso azeite. As plantas tiveram um desenvolvimento extraordinário. O fato de nós termos produzido de forma muito precoce. O que que acontece lá no Mediterrâneo, né? que é uma referência, né? A planta entra em produção entre o 8º e o 12º ano. Nós aqui com 3 anos e meio estávamos tendo colheita comercial. Qual era a última expectativa nossa? Era com relação a que qualidade de azeite nós conseguiríamos aqui no Rio Grande do Sul. E desde o primeiro ano nós fomos bastante audaciosos nesse sentido. E nos atrevemos a mandar algumas garrafas do nosso azeite para o maior guia de azeite extra virgem do mundo, né? Que é o Flos Olay, que na edição de 2010, após o nosso azeite passar por uma banca de 40 degustadores italianos, editaram o nosso azeite no principal guia mundial de azeites extra virgem,
nos colocando no patamar dos melhores extras virgem do mundo, né? Então, a partir dali, nós tivemos a certeza absoluta que a olivicultura passou a ser uma opção extraordinária de negócio no Rio Grande do Sul, capaz de, em poucos anos, interferir na matriz produtiva do estado do Rio Grande do Sul. Tão logo o nosso pomar entrou em produção, ele chamou a atenção de muitas outras pessoas, né, e muitos outros produtores, e nós vimos uma oportunidade de fomentar a olivicultura no estado do Rio Grande do Sul, né? E a partir daí, então, nos mobilizamos de forma a ocupar esse espaço que se abria, né? E passamos, então, a produzir mudas, a desenvolver mudas, a comercializar mudas, que nós estamos vendo essa atividade aqui, né? Nós conseguimos, aí em 8 ou 9 anos, atuar em toda a cadeia produtiva da olivicultura, né? Então, hoje, a Olivas do Sul consegue atender o produtor em qualquer segmento que ele tenha necessidade. O que nós podemos dizer hoje é que nós estamos extremamente satisfeitos com os resultados que nós obtivemos até agora, tá? Mas se a empresa vai dar certo ou não, né, isso ainda tem alguns anos para que a gente possa efetivamente chegar a essa conclusão.